Os melhores tic-tac de comédia. Eu li TikTok e li tic-tac. Olha só. Mecânico, pneu do carro furou. Preço do pão, 75 centavos. Eu. Não entendi. Cara, que... Achei que era chocolate. Azei, mané. Bagulho era plástico. Mas tamo junto. Caralho, preciso mijar, preciso mijar. Tá vendo? Não precisa ficar assistindo esse Finger Franks. Aí, ó. Modo hard. Tá vivendo no modo hard. Achou 50 ali. Hein? Que isso? Um dedo. Um dedo? Só uma pista de skate. Só uma prancha de skate. É uma prancha de skate, olha isso. Não sei fazer. Meu humor é diferenciado, você não entenderia. Me mostra. Como a gente não entendi nem mostrando. Será que vai machucar? Tá aprovado. É assim que testa brinquedo pra criança? Tá testado. Um gatinho. Meu Deus! Gente, por que que isso tá aqui? Não é engraçado, não. É nojento. Gente, imagina! E tô só por namorar contigo, tu me quer ou não? Fala atrás, imundícia. Não fica deixando eu esperar aqui, porcaria. Perdendo meu tempo, se tu quer, nós casemos hoje mesmo. Vou dormir meu céu, só pra pegar vocês. Ó. Ai, tá caindo. Ó. Pega um pouquinho, tá ligado? Calma aí. Pai, faz assim. Assim. Não, tem que fazer assim. Ó, gente, meu pai vai votar no Lula, tá? Você bota esse negócio que eu te. Ó. Eu excluo da família, hein? Que? Que? O cara tava de saída ali, mano. O moleque aqui encostou. Só que ele é deficiente auditivo, tá ligado, família? Mas mesmo assim demonstrou pra caramba o carinho dele. Tropa, sem palavras, mano. Sem palavras. Por que você tá rindo? Ué, porque no palavra não tinha nenhuma mesmo. Ó, cara, ficou muito sem querer, mano. Não foi mó carinhoso, mas aí depois não deu, cara. Pia, mó com meu olho. Essa celoura. Essa o quê? A celoura. Nossa, gente. Gente, vocês já colocaram uma fruta verde na boca? Nossa, ou parece que seca assim, ó, que o seu cérebro começa a ir pra dentro da sua boca, assim, ó. Nossa. Tá doido. Eu sofria muito bullying na escola, né? É, uma vez eu tirei 4 e todo mundo riu de mim. Mas quando eu tirei 8. Não. Ah, mano. Eu vou ter que cortar esse vídeo inteiro. Por quê? Como assim? O YouTube não sabe identificar aí a piadinha. Entendi. É meme, tá bom? Eu gosto! Que isso? Com pó de tudo. Sapinho. Só pra surfista? É, escuta pra mim, você é uma princesa. Minha amiga quando ela tá vendo? Você é a princesa, cadê se não tem o que? Mas o que importa. Eu e o parceiro muito louco testando se o celular é a prova d'água. Não era. Ai, que dor no coração. Não era. Minha sala, com o ar-condicionado, para de funcionar. Nossa, igualzinha a minha sala. Tinha ar-condicionado na sua escola?
Não, tô falando igualzinho essa parte aqui, ó. Ah, tá. É sério, é verdade. Agora que eu lembrei, tinha salas específicas que tinha essas grades. Na minha escola também tinha. Normal. Tinha uma porta normal e uma porta de grade. Não, era pra ninguém invadir, eu acho. Não, se eu for preso, eu vou entrar lá e falar assim, rapaziada, ó, eu já passei na cadeia já, lá. Lá no Carlinho. Tem passagem? Tem, estudei naquela escola. Meu amigo tentou chegar em mulheres e caiu. Nossa. Acho que não era isso que tava acontecendo. Vamos fazer bolo de caneca. Quem é? O lobo mau. Não pode entrar. Gente, esse garoto vai se matar aqui. Eu no vou me matar, não aguento não mais. Não faz isso, não faz isso. Olha o trem, ele tá vindo. Olha o trem vindo. Olha o trem vindo, foi foda. Ai, cara. Gente, o que tá acontecendo? Mais um que dançou. Ah, mano, que isso, cara? Ah, esse copo vai... O cachorro, mano. O Júnior. O cachorro chama Júnior. O Júnior estragou o aniversário. De uma Lamborghini e um Corolla. Lamborola. É fresca. Noitezinha com os cria hoje. Só de raça, filho. É, só de raça. Só brota novinha. E o primeiro a dormir hoje vai tomar dedada. É isso mesmo, pô. O primeiro a dormir vai tomar dedada. Eu já dormi aqui, ó. Como é que... Eu quero namorar com você, sério, mas só que você tá devagar ainda. Eu quero falar com seu pai, com sua mãe pra namorar com você, sério. E aí, velho, você tá afim ou não? Se você tiver afim, vem. Se não tiver também, vai pra desgraça. Eu te amo, eu quero te namorar, sério. Quer me namorar? Se não quiser, vá pro inferno. Que eu te amo. Tô preparado. Se você não quiser, era meme. Era brincadeira. Era brinks. Neurônio Action. Não sou pirata, mas vim roubar esse tesouro lindo que é você. Melhor do que aquelas cantadas do Faro. Filho da puta! Vai, Francisco. Vai ligeiro, Francisco. Vai ligeiro, Francisco. É por um pé. Ai. Ah. Vai me derrubar, Satanás. Vai me derrubar. Me de rapariga. Ei, ei, para. Que isso? Tamo direito. Que isso? Calma, irmão. Almoço do nosso primeiro dia morando junto. Nossa. Dá pra comer. Tá tudo queimado. Não, dá pra comer. Como tá que assim. É a vida correndo atrás de motoboy? Seu cabra safado. Vai. Eu. Bravo, não quer ser entrevistado hoje, não. Pedaço de bolo? Ah, mas se for dentro, eu vou pegar só pedaço de bolo, não, hein? Eu vou pegar mais o quê? Não, vou pegar um copo de refrigerante. E o Miguel que estava amassando um x-tudo e o gato pediu um pedaço. Ah, que tio, bofinha. Me dá um pedacinho. Aquele é uma bárbaro, ó. Tem. E agora, hein? Rapaz. E meu rapaz? Ficou show. Tá comendo o quê? Açaí. E tu, Vini? Tô comendo sorvete.
Mano, me passa o chantilly aí, por favor. Ah, isso é muito bom. Comida. Vixe, esqueci a chave. Ô, Gabriel. Essa chave aqui? Galera, eu só não sou uma coisa. Eu não sou incomível, não. Eu sou comível. 9 biscoito. O Luva tá chapado de refrigerante. Ah. 9 biscoito. 9 biscoito. Nove biscoito, tô vendo. Muito biscoito. Adicionei a mãe do meu amigo no grupo e olha a reação dele. Ai, rapaziada, botei a mãe do Lucas no grupo aí, ó. Ela falou que queria sair com a gente, marcar alguma parada. Botei a mãe dele aí. Mano, não é possível, mano. Não é possível, cara. Não é possível, mano. Não é possível, não. Não é possível, não é possível. Não é possível, mano. Mas ele removeu. Ô, Lázaro, tu tá com o capiloto no corpo, cara? Não é possível, cara. Não, tu não fez isso, não, cara. Porra, mano, Lucas removeu. Rapaziada, sem sacanagem, mano. Tá chegando o dia de eu... Porra, mano, qual é, mano? Eu vou estourar meu primeiro réu primário com esse cara, mano. Qual é, mano? Fala várias putinhas no grupo, cara. O cara coloca minha mãe, cara, aí, cara. Minha mãe, porra, qual é, Lázaro? Ô, Lázaro, tu tá achando que eu tô de brincadeira, hein, Lázaro? Eu já te dei o papo reto, hein, Lázaro? Tu tá levando o bagulho na brincadeira. Porra, cara, minha mãe tá universal, cara. Vários, porra, sabe que a gente comenta vários negócios aí no grupo, várias fofocas. Porra, o cara bota minha mãe no grupo, cara. Que isso, Lucas ficou bolado, né? A mãe, se sua mãe entra no grupo, seu, com suas amigas. Ela vai. Eu não tenho grupo com as minhas amigas. Ela vai ficar triste, né? Triste por quê? Só vai ter você e ela no grupo da casa. Ela vai ficar feliz. De fazer um grupo comigo.